no YouTube Fala aí, pessoal! Sejam todos muito bem-vindos, vocês aqui do YouTube e vocês aqui do Instagram. Eu me chamo Albert Lam Barros e a gente vai falar sobre aquela coisa maravilhosa que a gente gosta pra caramba, que é a astrofotografia, a arte de fotografar o cosmos. Pois é, na live de hoje é uma live bem especial, uma live que, pelo título aí vocês já devem ter visto, a gente vai conversar sobre cinco técnicas que não necessariamente estão atreladas somente à edição ou a captura, enfim, cinco técnicas no geral da astrofotografia que mudaram, transformaram a minha visão de astrofotografia, a qualidade das minhas astrofotos e depois que eu passei a aplicar essas técnicas, a entender esse conhecimento, minhas astrofotografias subiram de nível para caramba. Então, a gente vai conversar bastante sobre isso na livezinha de hoje e o que eu quero dizer para vocês é que para quem tá aqui no Instagram, no linkzinho do meu Stories, tá? No meu último Stories, eu coloquei o link pra live. Na live, vocês vão poder ver a apresentaçãozinha que eu vou mostrar pra galeraça que tá aqui no YouTube, tá bom? Mas você pode também interagir, ouvir por aqui, a gente pode ir conversando também, beleza? Mas se você quiser acompanhar vendo as imagens, o que eu quero exemplificar de uma maneira mais tranquila, corre pro YouTube que tá no linkzinho no meu Stories, beleza? E é isso. E aproveito já para adiantar para vocês uma coisa bem legal. É ao finalzinho aí mais para frente, depois que a gente falar sobre esse conteúdo. Eu tenho uma surpresa bem especial mesmo, é uma surpresa legal é para todo mundo aí do meio da astrofotografia, eu acho que vocês vão gostar bastante, tá bom? Então fiquem aí porque tem coisa legal nessa live que a gente vai conversar. Mas deixa eu ver aqui a interação no chat, deixa eu ver como é que tá essa galera aqui do Insta, ó, salve aí, ó. E esse Sampaio, Roseli, Marcelo Vieira, Giovana, Thiago Rodrigues, pô, a galeraça chegando aí. E aqui no Instagram também tem uma galera. E como sempre, no YouTube, né? Tem uma galera. Dois públicos aqui dá uma bugada no tio. Como sempre, né, sempre em começo de live, eu digo o seguinte: eu falo de Guarulhos. E você, você fala de onde? Você que tá aqui também, você fala de onde? Já joga aí no chat para o tio Belan saber. Beleza? E deixa eu voltar que tinha uma galera aqui no chat do YouTube já interagindo para caramba, hein? Ó. Dedé falou: boa noite, as fotógrafos, boa noite, Alberlan. Falando daqui de Acaraú, no Ceará bortol 3, 4, 5, você que escolhe, hein? Todos os Bortles do Dedé são bortos bons, né? Eu tô no Borto 8 aqui, cara, sofrendo, aquele que corta o coração, né? Muita poluição luminosa, mas a gente não desiste de das fotografias fácil, né? <laughs> Cláudio Plor na área, SDR Eletrônica na área, grande SDR. Pratizão, meu querido, tá aí também na área com a gente. Alisson que olha que coisa boa. ah não, o Anão, né? Ele tá aqui também junto com a gente. Uh, quem mais tá aí? Luiz Leão. Macaco Sem Freio, sempre presente nas lives, hein? Esse cara é gente boa. Queridíssima Sofineza, olha aí. O Alexandre Martins. O Marcos, que também tá sempre nas lives. Só os nomes que eu já conheço aqui, ó. Astronomia Sem Fim, pô, acompanha lá no Instagram também, o um cara gente boa. Guaxinim Seco, que legal, meu. Oswaldo, pera aí que o chat deu um pulo aqui. Oswaldo Santos. Quem mais? Tony Lima, grande Tomi, Tony Lima. Barbeiro Brabo, hein? Esse aí faz uns cortes bom, menino é bom. Marcos Leandro. Felipe Carelli, ó, Miriam Soares, o pessoal de BH, Nova Lima. Ó, o Fernando Sabino, lá de Sydney, na Austrália, hein? Astrolive atravessando os continentes, hein? Chegando lá na Oceania, ó, que legal. Maria Clara, Francisco Souza Júnior, lá de Caicó, Rio Grande do Norte. Hein? Ó, em Caicó tem um grande parceiro astotógrafo, que é o Alisson, hein? Você deve conhecê-lo por aí. Marcos Leandro, Jefferson Fornazari, que legal, ele fala de Americana. Deixa eu ver aqui no Instagram também, tem uma galerona. Já trocando ideia, ó. Ó, Jesse Sampaio. Boa noite, meu nobre. Boa noite, tamo juntasso. Quem mais, ó? De Pernambuco, hein, Jesse Sampaio. Marcelo Vieira, Space, grande Marcelão, ó, de Campinas. É, Jesse Sampaio, de Surubim, Pernambuco. Roseli do Ceará. A Giovana lá do interior da Bahia. Ó, Geisler, Geisler, né? TGM, Geisler. Serro, Minas Gerais, legal, hein? Show. Vênus de Guarulhos, hein? É conterrâneo meu, então, ó. <laughs> Muito legal. O Marcelo falou: é Berlan, tem chuva de meteoros de 2 a 30 de abril. Sim, tem as líridas. Amanhã no Astro Space sai um episódio dedicado para chuva de meteoros líridas, com tudo que você precisa saber para observar e fotografar, tá bom? Vocês também aqui fiquem espertos, tá? Vai ter um conteúdo legal aí para a gente poder trocar uma ideia. E ó, a galeraça aqui chegando, galera, deixem um like, tá? Tem 50 pessoas, 49 aqui é, no YouTube. Deixa o like, isso ajuda o projeto a se manter, beleza? ó Sofia de Portugal, lá de Algarve, olha que legal. <laughs> Luiz de Torres, pô, que legal, gente. Muita gente aí. Maria Clara falou, vai até que horas a live hoje? Olha, em média, vai até umas 10 e um pouquinho, assim, não passa muito mais do que 10 e meia, não, tá? Então, ó, entre 10 e 10 e meia, a live tá rolando aqui. Uh, bom, vamos lá, né? Só antes, ó, o Dion Diogo Mar falou, São Paulo capital, Borto 20, hein? Caramba, muita poluição, né? Galera, deixa eu fazer uma perguntinha antes. O que vocês acham dessa caneca aqui do Astro Space? Né, com astronomia, fotografia, longa exposição, céus limpos e paciência. Olha aí, ó. que legalzinha, né? Vocês teriam uma caneca do Astro Space? Se eu fizesse, hipoteticamente, se eu fizesse umas canecas do Astro Space, vocês tomariam um chazinho, um café numa caneca do Astro Space? Me digam aí, que pode ser, né hipoteticamente, que elas venham a surgir. Né? Já tem um tempinho que eu estou planejando isso aí, mas será? Não sei, depende de vocês. <laughs> Ó, o, ah, não perguntou? Fica gravado? Sim, vai ficar gravado, tá? Mas acompanha aqui que vai ser mais legal você poder interagir com a gente. É beleza. Olá, Astro Café, hein? Astro Café é bom, né? Um cafezinho para aquecer o coração, né? Ó, o Rafael Cabral falou, manda um salve para Campina Grande, Paraíba. Salve Campina Grande, outro lugar bonito, viu? Caramba. <laughs> o Claudião falou na hora, pode mandar fazer a minha. Pô, vou colocar na vou colocar na listinha aqui então, hein? O Breno, Kevin. Bom, o jo, John Diogo falou aqui que também. Bom, legal. Olha lá, o Tony Lima falou teria uma dessa para tomar cachaça. Caramba, amigão, tu tomar cachaça numa caneca dessa aqui, tu vai pra cuco viu, rapaz? <laughs> então, toma aqueles copinho, metade de uma amarelinha ali, de de um burana, filho. o tio já fica como só no forrozinho aqui, ô, rapaz. Beleza, gente, vamos começar? Vamos conversar a respeito dessas coisas maravilhosas? Vamos que vamos! Primeira coisa né, que a gente vai conversar é o primeiro desses pontos que eu considero que foram divisores de água na minha astrofotografia, tá? Eu vou mudar a tela aqui para a tela do Astro Space, da apresentação que eu montei, para a gente poder ir conversando e periodicamente eu vou voltando para cá. E só relembrando quem está no Insta, vem para o YouTube, tá? Se você quiser ver as imagens que eu vou mostrar aqui. Dá um pulinho aqui para o YouTube que é mais fácil de você ver as ilustrações. Mas não tem problema, você ficar aqui também pelo Instagram, tá bom? E vamos lá. Vou voltar aqui para essa parte de software. A primeira coisa ali, logo que eu estava começando na astrofotografia e que me ajudou muito a melhorar nas minhas astrofotos, né, nas fotos que eu estava fazendo e com um equipamento é um pouco mais simples, com lentes mais básicas, coisas não muito caras, é foi a resolução de um probleminha que é muito comum no meio da fotografia, que é o seguinte, ó, aberração cromática e ruído de cor. Pois é, aberração cromática, ela é um probleminha, uma aberração ótica que faz com que a gente sofra é, com colorações nos arredores dos objetos que a gente acaba focando, tá bom? Isso acontece com estrelas, isso vai acontecer quando você tira foto de árvore, foto de objetos que, que estão contrastando muito. É, entre esse objeto e um fundo Por exemplo, você tem ali uma parede branca E um objeto preto, por exemplo Um objeto verde de alguma outra cor Você acaba percebendo que nesse contorno Fica-se uma coloração diferente Isso acontece por uma questão da construção ótica Do seu equipamento Às vezes a sua lente é uma lente mais simples Os elementos não, que são utilizados ali dentro Eles não têm um trabalho Tão grande ali De, de, de correções óticas O que faz com que exista um pequeno desvio no encontro das cores, né? Todos os raios ali eles têm que se juntarem para você poder ver uma cor é, da mesma forma que a gente está enxergando. E acaba que quando você tem uma lente ali que às vezes não tem um trabalho tão bom de ótica, ou o próprio vidro mesmo que está sendo utilizado é um vidro de baixa qualidade, acontece essa dispersão às vezes um pouquinho para frente ou para trás de algumas colorações, causando aberração cromática. E não é diferente é, quando a gente está falando de astrofotografia. Na astrofotografia, a gente também sofre bastante com aberração cromática e a característica que a gente vê é basicamente isso aqui né? a gente percebe que as estrelas ficam com os arredores ali mais roxinhos tá deixa eu ver se eu consigo de alguma forma mostrar para você que está no insta rapidamente aqui viu acho que se eu tocar aqui ó olha aí pessoal isso aqui ó esse roxinho que fica nos arredores das estrelas não é um roxinho de uma cor que foi colocada ele é de uma condição ótica tá então infelizmente é, algumas lentes mais de baixa qualidade, ou lentes que têm aberturas muito grandes. Uma lente, por exemplo, que eu fotografei recentemente, que é uma lente 1.2, um 85mm 1.2, acaba tendo como característica uma maior dispersão da luz aqui e um pouquinho desse fenômeno de aberração cromática. O lado bom é que ele é resolvível, né? E foi um dos pontos aí que me ajudaram a tornar as fotos menos... É, presentes com aberração cromática. Às vezes, as, às vezes você gosta da estética, né, de ver a estrelinha meio roxinha, meio azuladinha demais. Mas eu acho muito legal quando você está fazendo a fotografia, você tentar extrair a cor real ali da estrela. Você tem estrelas que são mais azuladas. Você tem, como a Sirius, né? Sirius é um pouquinho mais azulada. Você tem estrelas como ah, Antares, né, que é uma estrela mais amarelada. A Betelgeuse ali também, né, que todo mundo fala, vai explodir? Não vai. <laughs> Ela tem uma característica mais amarelada. E você conseguir extrair mais essa coloração acaba fazendo com que é, você tenha um, um agrado maior esteticamente na sua astrofoto e também é, cientificamente essa foto está o mais próximo do real ali que é aquela estrela certo então remover a aberração cromática ajuda a você encontrar mais facilmente esse equilíbrio tá e aonde você arruma isso tá a gente arruma isso dentro do Lightroom ou do Camera Raw esses dois programas fazem esse tipo de trabalho e aqui tem uma parte legal e no Lightroom você tem as ferramentas de correções de lente. Eu vou soltar o celular aqui para mostrar para a galera do Insta. Ó. No Lightroom você tem essas ferramentas aqui de correções de lente. Então aqui eu consigo remover aquele roxinho e aqui eu consigo remover aquele esverdeado. E no Camera Raw não é diferente, né? Inclusive o Lightroom usa a mesma estrutura do. É, o Lightroom aqui, né? Da esquerda, usa a mesma estrutura do Camera Raw, que é lendário, é muito antigo, né? e é o mesmo esquema você consegue controlar o range de cor e a intensidade da cor que você quer remover então com essa técnicazinha deixa eu encaixar aqui de novo na câmera do Instagram é galera o negócio aqui tá multitarefas né vai para cá vai para ali celular vamos que vamos mas esse controle já me ajudou muito a remover essa presença dessa aberração cromática ah Oberlan e o, e o ruído de cor o ruído de cor se você perceber é, quando a gente captura pouco tempo de exposição e aumenta essa exposição né, na na pós-produção, se deixa para clarear um pouquinho mais, deixar a imagem um pouco mais iluminada, o que, que acaba acontecendo? Realça-se aquele ruído que está de fundo, né? tem pouca informação. Então, quando você aumenta essa exposição, o ruído se faz mais presente. E vem junto com esse ruído um ruído de cor. E muita gente acaba lá dentro do Camera Raw ou do Lightroom, mexendo só nas opções de redução de ruído e já diminui o ruído. Só que aquele ruído de cor, que é um, um azulado, um avermelhado, que fica meio ali presente na imagem, ele continua. Então, na aba de nitidez, de detalhes ali, logo abaixo tem uma opçãozinha discreta chamada cor. E conforme você vai aumentando, ele vai automaticamente reconhecendo essas discrepâncias de cor e removendo essa interferência. Então, essas duas coisas são resolvíveis é, de uma maneira legal dentro do Adobe Camera RAW e do Adobe Lightroom, tá? Dentro da jornada do Astrofotógrafo de Sucesso, que é o meu treinamento mais completo, né, de astrofotografia, que está com inscrições abertas. Depois a gente fala mais sobre isso. É, eu tenho aulas dedicadas para mostrar como controlar essa questão de redução de ruído e também é, de como remover aberrações cromáticas. Enfim, o Lightroom inteiro é passado ali as várias ferramentas. Mas o que eu queria trazer aqui já de, de antemão, essa é a primeira coisa que mudou para caramba é, as minhas astrofotos. Que foi quando eu estava tendo meus primeiros contatos ali com a astrofotografia e tinha muita presença do roxo, de um azul mais puxado para o violeta. E mexendo com essas pequenas, nessas né, duas é, ferramentas, a gente consegue dar uma boa melhorada já na qualidade da astrofoto para os primeiros passos ali. Então, primeiro ponto é esse, tá? Deixa eu ver aqui no chat é, quem mais já sofreu aí é, com problemas de aberração cromática e de ruído de cor. Fala um eu aí no chat. Você aqui do Insta também, joga um eu aí se você já. Passou por algum desafio de aberração cromática, né? Você tem aquela lentezinha aqui, tem como característica um pouco mais. Deixa eu ver aí, conta pra nós. <laughs> e deixa eu tomar meu café, né? Claro. Aí, ó. Olha lá, ó, geral colocando aqui, né? Geral, eu. Olha <laughs> lá, o Manzano aqui no, no Insta também soltou um eu. Pois é, galera. O Alexandre Martins Chechel falou aqui, eu com certeza. <laughs> Luiz Leão, eu, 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 quem nunca, né? Já sofri muito com isso. Pois é, galera, é uma coisa que é, ainda eu costumo ver, né? Muitas fotos, quando eu tô olhando ali no grupo de astrofotografias, né? No grupo fechado lá da AstroLive, eu vejo muita foto ainda com a presença de aberração cromática e com essa ferramenta você resolve esse problema, tá? Dentro do próprio Lightroom. Oh, o Luiz Felipe NR falou: Eu tenho muita dificuldade com ruído. Ruído é desafiador, né? mas ele é resolvível na pós-produção é, em 90% das vezes. Tá? Claro que, é, dependendo, se você capturar muito pouco tempo à disposição, você vai ter pouco detalhe. E aí você reduzir o ruído vai acabar criando aquela imagem que parece que é, foi encerada, fica com a gosma mesmo na foto. Então, é, salvo essas condições, em geral dá para se reduzir bastante o ruído e ainda manter uma boa qualidade na foto, tá bom? Oh, o Marcos falou: eu tenho problema mais com coma da lente. Pois é, coma é outra coisa, né? É um outro comportamento aí que a gente acaba vendo, criando umas auras estranhas, né? Que também são resolvíveis na pós-produção, tem alguns, ah, alguns outros métodos. Dentro da jornada eu também falo, também mostro como que a gente pode fazer isso usando o carimbo com o Photoshop, tá bom? Mas coma é uma coisinha chatinha também que acaba é, aparecendo ali nas fotos, né? Beleza! Então. Primeira das cinco coisas que aí, né? Das técnicas que transformaram as minhas astrofotos, foi mostrada para vocês aqui, que foi a aberração cromática. E qual será a segunda, né? Vamos voltar lá pra apresentação, deixa eu voltar pra cá pra tela. Uh, a segunda coisa que me ajudou demais e que realmente é um divisor de águas para quem tá estudando astrofotografia e tá querendo subir um pouco mais o nível, já já tá fazendo umas fotos legais, mas sente que já chegou num, num estágio que se estagnou. É isso aqui, ó empilhamento, o empilhamento o stacking, empilhamento é uma coisa que parece um bicho de sete cabeças, porque quando se fala de empilhamento, a primeira coisa que você vai ter contato já é darks, flats, bias, precisa colocar num deep sky stacker e vai gerar um tiff e aí você fala, caramba, meu Deus que que é isso? Eu só queria fazer uma foto legal do céu, né e a gente acaba tendo contato com esse monte de termos e coisas, né mas entender o princípio básico do empilhamento já vai ajudar demais você é, a entender por que, que o empilhamento ele é importante e, por que, e o que são esses estágios né, que a gente precisa capturar, essas, esse monte de termos, né, os frames de calibração. Tá bom? E o empilhamento foi uma das, uma das outras coisas é, que melhorou muito as minhas astrofotos, principalmente pelo fato de eu estar no local que a poluição luminosa é muito mais elevada. Isso significa que meu, eu não consigo fazer um tempo de exposição, às vezes, tão longo sem que a foto simplesmente exploda. Né? E para compensar isso, a gente vai fazendo o quê? Ó? Captura uma fotinha, captura outra, captura outra. Depois a gente faz um processamento para quê? Para cada uma dessas capturazinhas que a gente acabou fazendo, conseguir chegar numa, num resultado muito melhor. né? O tempo de exposição total é o que acaba importando nesse processo. Porque se eu capturo ali 5 segundos, 5 segundos, 5 segundos, 5 segundos e eu empilho. Eu vou ter ali uma foto com muito mais segundos, alguns minutos, que está horas de exposição. E essa é a diferença entre você estar tá capturando uma foto simples e uma foto é, com empilhamento várias vezes para você aumentar esse tempo de exposição. Tá, Oberlan? Para que que vou precisar fazer um monte de tempo de exposição? Na prática, na prática, o que que muda? O que muda é que você vai ver muito mais detalhes. Muito mais nitidez, você consegue ter uma noção maior da tridimensionalidade dos objetos que você está fotografando. Muito menos ruído, melhor observação das cores, percepção das nuances de cor. Se você está ali, às vezes, capturando com uma câmera que já é mais sensível ao avermelhado das nebulosidades, por exemplo, essa nebulosidade vai gritar na sua foto. Então, isso vai passando, todos esses passos vão acabando passando e você vai percebendo. Que durante é, as capturas, quanto mais você captura, mais qualidade você tem. Então, os frames de calibração, darks, flats, bias, eles servem para quê? Para enfatizar o que é sujeira na sua foto. E aí as capturas que você faz do céu efetivamente, elas vão ter um processo que a gente vai ter todo um resultado aqui de alta qualidade, né? de tudo empilhado ali, muitas informações nesse arquivo. Só que tem muita sujeira. Que tipo de sujeira? Sujeira realmente na sua lente. Sujeira no seu sensor, tem a temperatura do sensor. Às vezes você está no lugar que está mais quente ou pelo simples fato de fazer longa exposição, tua câmera ela vai esquentando um pouco mais. Você acaba passando pelo que? Pela geração de hot pixels. Alguns pixelzinhos da sua câmera eles começam a esquentar, esquentar, esquentar. E por esquentar mais esses diodos, né? Um sensor ele é um painel ali de pequenos sensorizinhos. né? A gente chama de sensor. Mas são milhares de sensorizinhos minúsculos. E alguns desses sensorizinhos acabam esquentando mais do que outros. E por ter essa discrepância, ele, é, esse esquentar acaba gerando uma percepção visual para gente. E essa percepção visual é uma corzinha mais, uma corzinha menos. É como se no som, sabe quando o microfone dá aqueles. dá uns pipoquinhos? É como se fosse isso, né? vamos, vamos dizer assim, para ter uma maneira mais didática intuitiva. É, para a gente tentar entender. Mas quando a gente faz as fotos, quando o sensor esquenta muito, a gente tem uma maior percepção desses pontos que está tudo preto ali, um céu escuro que você estava fotografando, tem uma nebulosa, do nada tem um ponto vermelho, um ponto verde e um ponto azul. Isso acontece por conta da alta temperatura. E os dark frames tiram isso. O que mais que tem? As nossas lentes elas têm uma vinhetinha às vezes, que é aquele escurecimento das bordas. Isso é normal, isso acaba acontecendo mesmo. Mas a gente consegue pegar o padrão desse escurecimento e diminuir isso, tendo uma foto mais flat, de fato. Por isso que chama flat frames. Flat é um esticado, né, plano. O pessoal não chama lá flat earth, né, de terra plana? Então, a gente tem os flat frames para deixar o mais plano possível essa foto, sem ter essas vinhetas, esses escurecimentos. Só ajuda até em lugares que tem mais poluição luminosa também, tá? Então a gente captura isso para limpar aquela fotona empilhada que a gente fez aqui. Então o empilhamento ajuda em muitas coisas. Foi uma das técnicas que é, transformou muito a qualidade das minhas fotos. Para exemplificar de uma maneira legal, é, eu vou mostrar aqui para vocês essa foto. Eu vou tirar aqui do tripé também para mostrar para vocês. É, a qualidade não fica tão boa aqui no Insta, mas é isso, tá, galera? Aqui é uma foto de dois minutos de exposição da região de Orion. tá? Então tem a nebulosa de Orion, tem aqui. É, a nebulosa cabeça de cavalo e a nebulosa da chama. E um céuzão aí, bem legal. Porém, aqui só tem dois minutos de exposição total, tá bom? Isso aqui era, foi apenas uma captura. Como eu utilizei um dispositivo que acompanhava o céu, a gente ainda vai falar sobre isso, é, Acabo que eu consegui ter um pouco mais de tempo de exposição. Mas, independente disso, não dá para eu tirar muito mais do que isso. Só que se eu fizer um empilhamento, olha só o que acontece. Eu, é claro que o que eu vou mostrar para vocês na próxima imagem... É uma imagem com 13 horas de exposição. Mas olha a quantidade de detalhes que a gente consegue extrair diante disso. Eu sei que no Insta aqui até explodiu aqui de tanta informação. Mas ó, a nebulosa de Orion até realmente explodiu. Deixa eu ver se eu consigo. É, nem dá para mostrar para vocês. Na live aqui do YouTube dá para ver melhor. Mas olha só, como que eu ia ver o loop de Barnard, esse sorrisão aqui em Orion, né? A quantidade de detalhes aqui da. Das poeirinhas que tem aqui, nebulosidades aqui de reflexão, né? Ali aqui em cima ainda tinha cabeça de bruxa. Para cá tem Lambda Orionis, que é essa bolha aqui de hidrogênio alfa, né? Na época aqui tinha um cometa Atlas M3, acabou sendo fotografado também. Pickett's Bell, que é esse contorninho aqui em Betelgeuse. Tudo isso só foi possível se extrair mais porque eu capturei mais tempo de exposição. Então, se você captura pouco tempo você tem pouca informação se você captura mais tempo você tem mais informação então o empilhamento foi a segunda técnica que quando eu uni no meu processo criativo a parada mudou então é uma coisa bem legal é você estudar aí você fala pô Berlan, meu Deus cara mas empilhamento é muito complexo e tudo mais vale a pena vale vale a pena eu digo para vocês que hoje eu não fotografo sem fazer empilhamento porque o ganho é muito bom, né? E até unindo com outras técnicas que eu ainda vou falar aqui mais para frente, você extrai muito mais qualidade, e muito mais resultados. Agora me diz aí, você que está aqui no Insta, você que está aqui no Astro Space, você já faz empilhamento? Já fez empilhamento? Já testou? Você já testou aqui também? Conta pro tio aqui. Se você faz empilhamento, joga um eu, ou se você nunca fez, fala aí. Não, mas vou fazer, que eu quero ver todo mundo fazendo empilhamento. E lembre também que. É, todo o processo detalhadíssimo de como fazer empilhamento, as ferramentas né, que fazem esse processo é, estão bem detalhadas dentro da jornada do astrofotógrafo de sucesso no módulo de técnicas avançadas. Cara, tem sério muita aula de dúvidas comuns, de como funciona cada frame, como que eu faço a foto certinho, tudo com bastante exemplos. Tá? Deixa eu ver aqui. Oh, o Thales Ramon falou como fazer empilhamento no celular? usa o modo Pro da, da câmera do seu celular, que é onde você consegue controlar ISO, abertura, velocidade do obturador, foco e aplique as técnicas de captura dos frames de calibração no seu celular. Então, vai fazer um dark frame, tampa a lente, coloca dentro de um lugar fechado, entendeu? Flat frame, coloca uma fonte de luz uniforme na frente e coloca uma configuração equilibrada. Enfim. Faça esse processo utilizando essas capturas, é, usando como se você estivesse fazendo com uma câmera é, DSLR, uma mirrorless, uma câmera que tem um modo manual mais completo. Os celulares têm isso hoje em dia. Então, para você ter esse tipo de controle, faz tudo isso no celular e leva esses arquivos para o computador. Tá? Tem um cara que está aqui na live, que é o Brenão, Breno Kevin, que está aqui no, no Insta também, Breno Kevin, é, que ele faz fotos, é, com umas astrofotos bastante legais com o celular e leva para o computador e faz o pós-processamento no, no computador, tá? Então é uma forma legal. Infelizmente ainda não conheço nenhum app de alta qualidade que te dê um arquivo legal para ser processado tudo direto pelo celular, tá bom? Mas em breve eu acho que as pessoas vão acabar criando porque cada vez mais tem pessoas apaixonadas por essa arte de fotografar o cosmos, não é mesmo? <laughs> Deixa eu ver aqui. Ó, o John Diogo Mara falou: qual é o número ideal para ter um efeito bacana de empilhamento? Nunca olhe pelo número de fotos mas pelo tempo de exposição total, tá? Olha pro quanto tempo isso representa na minha captura. Pô, eu estou capturando, é, sei lá, mil fotos, mas no final isso dá 10 minutos, ou sei lá, eu estou fazendo 30 fotos, que no final dá uma hora de exposição. Uma hora de exposição tem muito mais tempo de captura efetivamente do que a quantidade de fotos que você fez. Tá? E não dá para eu te falar é, especificamente quantas fotos vão ser boas ou adequadas ou um número certo, porque a gente tem uma variável que é a poluição luminosa. Então, em local que tem um céu mais escuro, você consegue extrair mais detalhes. No lugar que tem um céu mais poluído, às vezes você não consegue pôr um tempo de exposição tão alto sem que a foto exploda, fique toda iluminada. Tá bom? Então é, é importante você ir capturando e ir moldando de acordo com a sua condição. Mas olhar para quanto tempo total deu isso? Deu meia hora? Deu cinco minutos de exposição? Deu um minuto, dois minutos? Mas assim, não precisa começar com, sei lá, horas de exposição. Começa, meu, faz dez fotinhas e faz o empilhamento para testar, para fazer o processo, ver um arquivo TIFF sendo gerado, né? Isso é bem legal para você conseguir fazer um aproveitamento legal aí disso, tá bom? Deixa eu tomar um golinho. Do meu doce café. <laughs> Deixa eu ver o chat aqui. Ó, oh, o Tony Lima falou: para fazer empilhamento direto pelo celular, você precisa ter um curso completo de informática, porque a gambiarra é grande. Pois é, tem uma galera que emula o Windows no celular, instala o programa do Windows no Windows que está dentro do celular. Meu Deus, é um negócio um pouco complexo. Admiro quem, quem faz isso, mas é, tecnicamente falando, é muito mais complexo. E meio que você tá ali tentando fazer algo, no... forçando o processador, né? Porque esses programas acabam exigindo um pouquinho mais de processamento. Então, é um ponto de atenção aí. Mas eu acho que em breve vai sair alguma coisinha pra gente aí, viu, gente? Vamos torcer aí para pros devs é, que, que tem tempo disponível aí fazer, é, fazerem isso pela gente, né? Eu sou dev, mas eu não tenho tempo, gente. Então, <laughs> eu não consigo pôr a mão na massa, tá? Eu também não sou dev mobile ou celular aí, então. Ficaria devendo o tio Belan nessa, tá? Beleza. O que mais tem aqui? O Osvaldo falou. Quais equipamentos preciso para começar a fazer fotos para empilhamento? Osvaldo, você pode usar um celular com modo Pro e já começar a estudar empilhamento capturando direto com o celular. Mas, se você quiser ir para um nível um pouco maior na, em questão de qualidade, eu recomendo aí que você utilize uma DSLR de entrada. Porque aí você tem um modo manual, um modo Pro onde você tem mais controle das coisas que você está fazendo, tá? Então você consegue é, ter mais controle, é isso, mais detalhes, mais a técnica consegue ser aplicada com uma tranquilidade maior do que com o um celular ou com uma câmera point and shoot, né? Aquelas câmerazinhas é, mais simples. O pessoal chama de semi-profissional, né? No final, esse negócio de câmera profissional, a câmera profissional é a câmera que é de um profissional da área de fotografia, concorda? Então, uma câmera profissional ou semiprofissional, meu, esse essa denominação aí é, é estranha, né? <laughs> então, DSLR ou point-and-shoot, no caso, né? Uma DSLR, eu acho que, de entrada, já vale bastante a pena, tá? E tem bastante DSLR de entrada a baixo custo. Eu sempre recomendo as da Canon de entrada, que são excelentes opções, tá bom? Ó, oh, o John Diogomar mandou 1,90 aqui de Superchat. Obrigado, meu querido, de coração. Você não sabe o tanto que... Você ajuda fazendo um apoio desse. Sério mesmo. Obrigado mesmo, viu? Beleza, gente. Falamos de duas técnicas das cinco técnicas. Vamos falar da próxima? Vocês estão preparados aí? Ó, <laughs> oh, o Alisson Júnior, salve tios, salve as fotógrafas entusiastas. Boa noite a todos. Boa noite, Alisson. Tamo junto. E ó, oh, galera, 58 viewers, 46 likes, hein? Deixa o like aí também, pô. Vamos que vamos. Se estiverem curtindo, deixa o like aí. Que é uma forma legal de eu saber que vocês gostaram. Dessa mecânica, né? Desse, desse caminhar aqui que a gente tá fazendo, beleza? Vamos lá falar sobre mais uma técnica e essa técnica é um pouco mais técnica. Isso aqui já é um pouco mais avançado, principalmente se você tá fazendo fotos de céu profundo, tá? Fotos focadas só em céu, sem um primeiro plano. isso Essa técnica ajuda demais você a melhorar essas qualidades, a qualidade das suas astrofotos, tá? Vamos falar sobre ela? Que é a Neutralização do background. O que, que é isso? Neutralização de background? A neutralização do background, do fundo da sua foto, é um processo no qual a gente tira aquele degradê característico, principalmente em locais que têm poluição luminosa. Então, quando a gente fotografa na cidade ou até em algum lugar que tem uma poluição luminosa mais distante, você vai notar que um certo canto da tua imagem, ou quando você vai editando a própria foto como um todo, ela vai ficar com um dos cantos mais claros, uma parte mais escura, ou uma bolha mesmo, mais escura, que vai ficando mais clara para o centro. E você conseguir contornar esse processo é muito legal e ele vai fazer com que você consiga realçar os detalhes do que você acabou fotografando. Tá, vou trazer um exemplo aqui para ficar mais fácil de uma foto que foi aplicada a neutralização de background e que a gente consegue ter uma percepção das nebulosidades reais de fundo, ó. Se vocês observarem aqui em Orion nos arredores de Orion, é, Aliás, aqui nebulosa de Orion, né? Mas aqui são as Três Marias, né, o cinturão de Orion. Tem uma nebulosidade aqui, ó, perto aqui é, de Mintaka Unilan, Aunitak, pertinho de Aunitak aqui, ó. Para quem tá no Insta, pula lá pro YouTube, tá? <laughs> mas ó, tô falando dessas nebulosidadeszinhas aqui, ó, onde tá o Mouse, aqui nos arredores da nebulosa de Órion também, tá? Então todos esses detalhes eles são mais perceptíveis quando você neutraliza o fundo, deixando ele mais neutro, ele mais equilibrado, tá? E para fazer isso, como que eu faço, Oberlan? Existem algumas formas de você fazer. Eu gosto muito de fazer isso pelo Photoshop. No Photoshop existe um processo de neutralização de poluição luminosa, né, do, do background, onde você consegue criar um perfil do padrão né, do, dessa poluição luminosa, então é, se começa mais escurinho daqui, vai ficando mais claro para cá. Você cria uma imagem igual a essa, só que sem os dados, toda borrada, e aí você faz aquele processo de subtração. O que é igual, ele subtrai. Então, se aqui está um negócio meio amarelado, meio estranho, aqui vai ficando escuro, e na minha foto tá a foto com as estrelas, as nebulosas, só que o fundo está com esse amarelado e meio escuro. A gente passa por um processo de subtração, onde é removida essa sugerida, que é igual, e aí sobra, de fato, a nossa foto com os detalhes. tá Então, esse é um processo que chama-se de neutralização de background ou extração de background. Tá? Alguns outros programas é, focados, por exemplo, em céu profundo, são muito legais também para isso, como o PixInsight, que tem o DBE, Dynamic Background Extractor, que é, faz, faz exatamente esse mesmo processo, você consegue mapear toda a imagem ele entende o que é mais claro mais escuro cria-se uma imagem é, espelho né toda borrada mesmo só com o padrão dessa luminância né que está toda errada ali na sua foto e você aplica essa subtração ele tira essa nojeira aí da sua foto sobra a sua foto é sem aquele daquelas nuances de degradê então é bem legal essa técnica e é uma técnica um pouquinho mais avançada tá e eu estou mostrando aqui é, coisas que me ajudaram na minha fotografia como eu já passei por muitos estágios é, eu quero trazer para vocês coisas um pouco mais avançadas também que ajudaram no meu processo aqui de evolução na astrofotografia. Beleza? Alguém de vocês já aplicou alguma técnica dessas? Usou aí é, alguma dessas ferramentas para melhorar o fundo das suas imagens? Se você ainda não fez, faça, tá? E se você está perdido para caramba sobre como fazer, volto de novo no que eu tenho falado aqui. Dentro do meu treinamento da jornada do Astrofotógrafo de Sucesso... Eu tenho um tutorial completíssimo de como você faz esse processo de remoção dessa sujeira de fundo, bem didático, bem passo a passo, tá bom? E é isso. Deixa eu ver os comments aqui, como que tá? Uh, o John Diogo Maro falou: você já fez stacking utilizando vídeo gravado? Sim, dentro da jornada também tem uma aula sobre empilhamento de astrofotografia planetária e lunar e nesse processo a gente utiliza um vídeo aí tem outras ferramentas para esse tipo de empilhamento tá que é o caso por exemplo do pip do registaque do auto stacker são três programas que trabalhando juntos você consegue é, empilhar o vídeo é, alinhar o vídeo é exatamente isso que ele faz ele alinha empilha e depois você aumenta a nitidez e por fim finaliza se no photoshop algum software de edição favorito que você tem aí. Então, dá para se fazer com vídeo também, tá? Mas nesses mesmos programas dá para se fazer também com arquivos RAW, com fotos que você fizer, até com JPEG, eu acredito que dê para fazer também, tá? Beleza. Ó o Guilherme Carvalho aqui na área. Salve monstro, salve guizão. Como é que você tá? <laughs> Legal. Ó oh, o Breno tá aqui, ó. Passo pelo mesmo, quase nunca tem alguém para sair e fazer umas asas. Pois é, cara. Isso é uma coisa que é complicada, né? E também saber lugares legais para fazer fotografia né, em que fotógrafas já tenham visitado. E sobre isso eu tenho algo especial para falar, além da surpresinha que tem no final desse episódio, tá? Mas beleza, vamos lá, vamos que vamos. Ó, o Alisson falou: DBE para nós em zona de alta poluição luminosa é bom demais. Legal, meu, show de bola. Silvio falou: mestre, é realmente necessário modificar uma câmera para açofotografia ou bastaria. Colocar um filtro H alfa externo. Então, Silvio, o que acontece é que um filtro ele filtra, certo? Então ele vai impedir a passagem é, de algumas de partes do espectro eletromagnético, de cores, né? Efetivamente, deixando passar só o hidrogênio alfa, certo? Até aí faz sentido a gente colocar um filtro na frente, na frente para capturar só o hidrogênio alfa. Mas aonde mora o problema? O problema mora no filtro que está na frente do seu sensor. Esse filtro ele justamente bloqueia boa parte do hidrogênio alfa, entendeu? Então aquele avermelhado que tu estreitou para passar, ele entra, mas na hora que ele bate nesse filtro na frente do sensor, que é um filtro padrão que tem nas câmeras, ele bate ali e dali ele não passa. Por isso que é modificado. Se a sua ideia é capturar mais hidrogênio alfa, o legal que você pode fazer é ter esse filtro H alfa mas com a câmera modificada, porque aí você restringe o hidrogênio alfa, aquele avermelhado das nebulosas, tá? O hidrogênio alfa é esse avermelhado das nebulosas. É, só que o teu sensor ele tá assim, ó, venha hidrogênio alfa meu amigo, entendeu? E aí ele vai estar tá aberto a receber isso. O filtro sempre vai restringir, só que aí nesse caso você colocando um H alfa, vai ter o filtro de padrão que tem ali na frente da sua câmera, o R cut, mais o filtro H alfa. Então na tua foto muito provavelmente vai sair pouquíssima informação, vai ficar super escura. Só fazendo muito, muito tempo de exposição, você vai acabar percebendo alguns detalhes ali, tá bom? Então, nesse caso, para fotografar especificamente, é, se você, a tua ideia é enfatizar mais hidrogênio alfa, modifique a câmera, tá bom? Isso vai ajudar mais. E aí, usando o filtro H-alfa, tu restringe só o hidrogênio alfa nessas fotos, beleza? Vamos lá para o próximo item. Falamos de três itens, hein? Já. Caramba, hein? Item pra caramba. Deixa eu ver aqui qual que é o próximo item que. Um bagulho tá doido. Vocês estão curtindo, pessoal? De verdade? Deixa um um sim ou não, só pro tio saber, por favor. Se vocês estiverem curtindo, só para eu ter esse panorama, tá? Beleza, deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma lida nesse chat. Muito legal, caramba, legal. Caramba, galera, é 62 pessoas, 61, 60. Pô, muito legal ter vocês todos aqui na live. Vocês estão aqui no Insta também. Obrigado pela sua presença, viu? Vamos que vamos. E, ó, lembrando, até o final é, deste episódio live aqui, eu tenho uma surpresinha para falar para vocês. Algumas coisas bem legais. Fiquem contigo, fica contigo. Ó, o Thales falou sim. Jefferson falou sim. O Osvaldo falou muito sim. O John Diogo já mandou um joinha ali. Que legal, gente. Muito bom. Vamos falar do próximo item. Quarto dos cinco itens. Quinta técnica. A quinta coisa aí que o tio Belan... Aplicou e que melhorou muito nas astrofotos. Essa daqui não é uma técnica de edição. Não é uma técnica de captura. É uma técnica um pouco não tão técnica, <laughs> mas que exige um pouco de dedicação da nossa parte, que é isso aqui, ó. Já até virar aqui para o celular aqui o pessoal ver também, ó. Identificação do céu noturno, é, galera. Isso aqui é uma parada que sério, é muito importante, é muito importante. Mas é, é importante num nível extremo e justamente quando a gente está falando de astrofotografia. O que, que acontece? Todo mundo vai para o caminho de. Vou estu oh, preciso estudar fotografia, é, preciso estudar técnicas de captura, isso, aquilo ali, lá, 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 lá. E Esquece do principal, que é para onde você vai apontar a sua câmera, o que você vai fotografar. Como muitas vezes a gente tem uma concepção ali é, básica, ou muito básica, ou muito rasa até de astronomia, é, muita gente presume-se que para qualquer lado que você apontar você pode pegar a mancha da Via Láctea, não tenha. Referência à noção de como é o céu em si noturno, né? Você vê uma estrelinha ou outra ali, mas não sabe identificar os corpos celestes, você não sabe onde está uma estrela, se ela está mais para cá, para ali, se ela pertence a uma constelação X ou Y, e mais do que isso, você não sabe onde estão nebulosas, onde está o centro da Via Láctea, onde está a galáxia de Andrômeda. Você simplesmente coloca a tua câmera lá e aponta e bate a foto. Às vezes o teu processo técnico e de edição tá legal já, sua captura já é boa, tua edição tá legal. Mas você está apontando para o lugar errado, ou você nem sabe para onde você está apontando, porque você nem chegou a pensar na ideia de para onde apontar na hora de fotografar. Então o processo de identificação do seu noturno é o que vai fazer com que um pouquinho mais para frente o teu planejamento de fotografia seja muito mais maduro, certo? Quando você for falar, eu quero fotografar o centro da Via Láctea é, em cima de uma montanha bonita, uma paisagem bem legal. Para você ter essa concepção, pô, você precisa saber primeiro para onde que está a Via Láctea. Quando é a temporada da Via Láctea? Qual o período que ela está mais legal para fotografar? Será que se você for em dezembro procurar a Via Láctea em cima de uma montanha, no lugar qualquer, você vai encontrar? Já começa que a Via Láctea em dezembro ela não vai estar tá numa posição muito legal. Ela vai estar tá muito perto do sol, vai estar tá de dia <laughs> e a gente vai ter a Via Láctea lá. É, passando. Então você não vai ter a visualização quando eu digo via láctea o centro dela, tá? Você não vai ter essa visualização. E por aí vai. Então é, entender, né, a, a identificação do céu noturno, saber ali é, o que observar e tudo mais, vai ajudar demais vocês nas suas astrofotos, tá? Eu tenho uma foto aqui de exemplo, que é essa daqui, ó. Deixa eu virar minha câmera aqui para quem está no Insta também, ó. Essa é uma foto que sem planejamento e sem conhecimento de onde, por exemplo, a via láctea nasce eu jamais teria feito. É tá? uma foto aqui em Mairiporã, no pico do olho d'água. Tinha um pouquinho de poluição luminosa, né? afinal a cidade estava ali embaixo. Mas mesmo assim, consegui fazer uma composição que ficou é, bem harmônica, bem legal. Né? De a gente ter ali um elemento humano, de ter ali a Via Láctea é bonita cortando o meio da foto, um pouquinho dos elementos, né? a constelação de Escorpião em destaque. Mas para conseguir é, chegar num resultado desse, você precisa saber pelo menos que aqui tá próximo do ponto cardial leste, né? Para cá é o sul, para cá é o leste. É, que horário no, na época do ano que você está indo que vai estar tá adequado? Aqui eram 13 e pouco da manhã para quatro horas da manhã no final do mês de fevereiro. Então era uma época que é, eu fui no meio da madrugada. Eu sabia que nessa região eu ia encontrar isso. Eu sabia que o local tinha vista para o lado leste, do sul e também mais para cá, é, para o nordeste e norte, né? Do ponto cardial por isso foi possível fazer uma foto dessa então entender isso gente essa dinâmica essa é, saber o que você está querendo fotografar é muito importante tá Albertão ah, como eu posso melhorar isso né uma forma legal é você usar aplicativos tá você tem os um, aplicativos Sky Safari Sky View Star Walk o Stellarium Mobile também que é uma ferramenta muito legal todos esses permitem você saber por exemplo o que tem no céu na noite que eu quero fotografar ou Daqui um ano que eu vou fazer uma viagem para a Patagônia em março de 2023, Pô, você consegue projetar isso e conseguir ter uma noção de como que vai estar tá o céu naquela época para onde que você vai ter que olhar, né? Então, para o leste, é, em março, tem que olhar para cá. Então, no lugar que eu vou ficar hospedado, ou que eu vou viajar, é legal procurar uma composição que dê uma vista dessa composição para o leste, né? Então, você consegue ter esse tipo de planejamento. Tá dentro da jornada, tem um módulo inteiro. Voltado para a astronomia, justamente por isso, tá gente? Porque pensar nisso, né, nesse lado da astronomia, desenvolver isso, é, é um ponto que é imprescindível. A palavra astrofotografia começa com astro. Se você não entender é, ou querer desenvolver esse lado, né, de entender o que são esses astros da astronomia, né, os corpos celestes, objetos de céu profundo, galáxias aí que são objetos de céu profundo, enfim, fica muito mais difícil de você conseguir é, executar ideias e como fotógrafo o fotógrafo ele executa ideias né o fotógrafo é o lado criativo e o astro é o lado é, astronômico né é a união desses dois itens que tornam a astrofotografia algo especial certo vocês aí que estão aqui alguém já usou algum desses aplicativos que eu falei skyview ou é, se vocês têm algum aplicativo legal que eu não falei ou que eu falei Joga aqui também no chat para eu saber o que vocês acham. Se vocês já testaram algum e gostaram. Conta para nós aí. Deixa eu ver. Ó, o Thales falou aqui. Eu esperei cinco meses para poder pegar a Via Láctea e no dia ainda faltou energia. Ficou perfeita. Caramba, mano. Olha que coisa boa, hein, Thales? Aí sim, cara. <laughs> Show de bola. O Dedé falou, Berlan, você já fotografou a constelação de Ursa Maior? Cara, provavelmente eu fotografei ela junto com alguma outra, alguma outra constelação por capturar um, uma grande região do céu, tá? Mas focado diretamente na Ursa Maior, eu não fotografei ela não, tá bom? E beleza, deixa eu subir o chatzinho aqui do Insta. O Thales falou que melhorei muito nas fotografias, depois comecei a te assistir, muito obrigado. Tamo junto, Thales. obrigado, viu? O Thales falou, curiosidade minha. O Thales está aqui e aqui, hein? Que da hora. Curiosidade minha, ganhei uma Kodak Série S. Tu acha que dá para fotografar câmera-filme? Fiquei curioso. Cara, se ela tiver o um modo manual, eu não cheguei a ver como é a Série S, mas se ela tiver um modo manual poderoso ali, que você consegue colocar um pouco de tempo de exposição a mais, ou até um modo bulb, cara, vai que dá. Uma dica que eu posso te dar é você utilizar um asa, um filme com a sensibilidade maior, um asa 400 ou 800. E jogar um tempo de exposição um pouco mais alto. Um desafio é fotometrar, né? À noite fotome fotometrar um céu noturno, cara, é muito complicado de se fazer isso com um filme. E o filme não dá para você ver depois que você fotografou se o negócio ficou bom, se não ficou tão bom assim. Então, para você ter uma referência legal, se você tiver uma câmerazinha do lado é, que tem uma lente equivalente, por exemplo, você pode usar isso como espelho para aproximar a configuração e saber se vai ficar tão, um pouquinho mais claro ou mais escura. Tá bom? porque na hora de revelar é que o segredo vai te mostrar se você colocou pouco tempo de exposição ou se você explodiu o seu filme <laughs> tá bom mas que legal cara inclusive isso é uma coisa que o Prate tá aqui com a gente né ele tá super interessado em investir aí numa SLR né uma câmerazinha é, manual a filme e fazer astrofotos com ela então é uma coisa legal assim que muito me interessa também viu vamos que vamos. Ó, Arena H67, cheguei agora. Como é esse processo? Tem algum tutorial? Pode usar o Photoshop? Então, né? Eu acho que você está falando da neutralização, né? Da poluição luminosa. Sim, tá? Eu tava falando, inclusive, que dentro da jornada eu tenho uma aula muito completa explicando como que faz esse processo, tá bom? Mais para frente eu vou falar um pouquinho ainda a respeito disso. Ó, o querido OnStep Brasil aí, voltei. Tamo junto, meu caro. Tu faz um trampo insano pra gente aqui, viu? Ó, ele falou que conhecer o céu é importante, até porque cada época do ano. Os astros mudam de, é, de, posição e até somem de tempos em tempos. Pois é, cara, exatamente, né? A gente tem aí, cada dia que passa, os objetos que estão ao leste nascem um pouquinho mais cedo, né? E do outro lado do céu, a oeste, eles se põem um pouquinho mais cedo. É isso que cria essas temporadas de Orion, temporada da Via Láctea, e por aí vai, né? Rafael Petri falou que queria tirar fotos de astrofotos com celular, mas tem iPhone. Cara, Dependendo da versão do iPhone, você consegue aí usando algum aplicativo, alguma extensão aí extra, tá? Ó, o One Step Brasil falou: quanto mais perto do eixo rotacional, mais rápido essa mudança acontece. Verdade, né, meu caro? Show. Aqui, ó, o One Step falou: ó, usou Sky Safari, Stellarium, Cartes do seu best para PC. Rapaz, não sei nem se eu falei certo, viu? Mas é isso. <laughs> Ó, o Marcelo falou: E aí, quando vira o Pico das Cabras? Cara, eu quero conhecer o Pico das Cabras, viu? <laughs> Visitar lá o observatório também, cara. Tô bem curioso aí, mas tá um pouquinho puxado de tempo por aqui. Mas tenho bastante vontade, viu? Ó, o Igor falou que usa o Visco. Caramba, não sabia que o Visco tinha funcionalidades nesse sentido. Mas legal, viu? Deixa eu ver aqui no Insta. Olha só, o Fernando Sabino mandou 799 dólares australianos aqui. Obrigado, meu querido. Que isso, que força, hein? Obrigado mesmo de coração. Ele falou uma ajudinha pelo Black Diffusion. Abraço. Pô, obrigado, meu caro. Para quem não sabe, ó, a galera do Insta aqui se vê um pouquinho mais cedo. É, vai ver o que aconteceu com o meu filtro é, ProMist, né? O Black Diffusion. Que é aquele que dá um glow, dá um efeito de glow. Mas vou até mostrar pra vocês aqui a tristeza, né? Eu tinha acabado de gravar o episódio das líridas. Pois é. E aí, por um vacilo meu, olha o que aconteceu com o filtro. <laughs> Acabou caindo de peito, assim, pô, no chão aqui e trincou Mas olha, isso aqui é legal que esse vidro trincou, mas não espatifou, cara Então, qualidade até nisso Aí, galera, olha que coisa mais chateante, né? Deixa eu aproximar aqui, ó Dá pra ver ali que as estrelinhas ficam mais brilhantes, ó As luzezinhas ali de fundo Cria-se um glow, né? Dá uma diminuída na nitidez da imagem, né? Tá até pra ver no cantinho aqui, né, ó que essa luz fica um pouquinho mais difusa. Pois é, mas por sorte eu tenho um filtro V aqui. Eu vou tentar fazer uma gambiarra com a tinta preta em spray. Tem uns, uns processos maluco que trazem essa estética, né? Uma estética mais de cinema. Mas obrigado, viu, Fernando? Obrigado mesmo, cara, pela força. Beleza, Ó, Roberto Magnoller, um show de live. Valeu, meu querido. Gente, já vamos falar do da quinta e última, tá? Mas espera aí, deixa eu só ver essa. Comunidade aqui, galera, tá conversando pra caramba. O John Diogo falou que usa o Photopills também. Legal, ajuda muito, hein, cara. Photopills que eu tenho, ó, só na jornada tem três aulas de Photopills, cara. Aulas longas, cara. Tanta ferramenta que tem dentro dele, né? Ó, o Josimar se inscreveu aí no Astro Space. Bem-vindo, Josimar. Muito legal. Maria Clara perguntou se a live vai ficar salva. Vai, tá? Pode ficar tranquila que vai sim. Vai fazer Spikes nas estrelas com filtro quebrado. Verdade, né? <laughs> O One Step falou, o filtro quando cai assim dói na alma, né? Fere o coração do fotógrafo, cara, do filmmaker, né? A gente fica triste, né? Mas é a vida, as coisas acontecem e a gente tem que simplesmente aceitar. É isso, né? O Alisson falou que tem muita vontade de brincar com filme, legal, cara, é isso. Ó, o Luciano Miguel Diniz falou, boa noite tio, parabéns pelo seu trabalho, valeu meu querido. Sempre usa os programas, bom, bom demais, hein? E é isso, gente. Vamos lá para o quinto ponto, quinto e último. Esse daqui foi um ponto é, dos mais recentes, tá? Que eu tive contato e que melhorou pra caramba também a qualidade das minhas astrofotos e que é um ponto para quem já está mais tempo na astrofotografia, que está dedicado aí, que quer chegar em resultados melhores, vai acabar em algum momento tendo interesse, tá? Que eu acho que muitos de vocês já devem saber o que é ou não, será? Olha aqui, ó, Star Trekker. Alinhamento polar, pois é gente, essa técnica, entender como fazer um alinhamento polar e como utilizar um bendito do Star Tracker, isso aqui fez uma diferença abissal de verdade nas minhas astrofotos. Para vocês terem noção, quando eu comprei o tracker eu fiquei relutante um tempo até ter contato com esse tipo de equipamento, né? ele Tinha ele ali, mas eu não, não tinha mexido muito. Falei, ah, depois eu mexo com esse negócio de alinhamento polar. Parece muito difícil é, pô, um monte de processo ali. Vira para cá, gira parafuso, tem que apontar para o Polo Sul, pro Polo Norte Celeste. No primeiro contato que você tem, parece também um bicho de sete cabeças. Mas é quando você começa a praticar e ver os benefícios de você conseguir fazer tempos de exposição mais longos do que o que você teria com o tripé fixo né? ou seja, você consegue. É, anular o movimento de rotação da Terra, congelando o céu, parando o céu e conseguindo fazer tempos de exposição muito mais longos. Poxa, é muito bom isso em questão de relação sinal ruído, de qualidade da sua astrofoto. Você vai ver muito mais nitidez, muito mais detalhes, muito mais coisas, tá? Inclusive, eu tenho aqui um, uma imagenzinha bem legal para mostrar para vocês. Vou mostrar aqui também para quem está na live no Instagram deixa eu achar qual que é o, a fonte da imagem pronto aqui ó deixa eu virar pessoal aí ó olha que legal se vocês observarem Opa bugou aqui aí agora foi se, se vocês observarem o tracker tá aí no meio olhe para o céu e olhe para o tracker né ele tá perfeitamente alinhado com o Polo Sul inclusive dá para se ver ali o Cruzeiro do Sul no cantinho né pera aí aí ó é que não dá para mostrar o pessoal do, do YouTube, né? Mas se o Cruzeiro do Sul está aqui, ó. Se você contar quatro vezes e meia da estrela de cima aqui até a estrela de baixo, você vai conseguir chegar no ponto do Polo Sul Celeste, né? A gente consegue ver o trackerzinho apontadinho ali para o Sul e olha só como ele se movimenta alinhadinho com a rotação da Terra, né? Então o alinhamento polar é justamente uma técnica que a gente aplica né nesse equipamento, no Star Trek. que inclusive o meu está aqui do ladinho, como sempre. Né? Deixa eu pegar aqui. Ai, que negócio pesado. <laughs> Tem um contrapeso, né? Mas ele tá aqui no cantinho. E ele segue. Né? Você põe esse motor para trabalhar aqui, ele vai seguindo a rotação da Terra. E quando você usa esse dispositivo, você consegue muito mais qualidade. Ah, Alberlan, mas pô, não tenho isso daí. Acabou para mim as fotografias? Gente, não, pelo amor de Deus. Saiba que isso aqui é um plus, tá? É para quem realmente quer ainda mais qualidade. Então é, é um dos estágios. é Como eu disse para vocês, eu trouxe cinco coisas, cinco técnicas, né? A técnica de alinhamento polar, mas a ferramenta Star Tracker, né? É, foi uma das mais recentes, que é, das últimas, assim, que eu acabei tendo contato, que melhoraram muito as minhas astrofotos. Mas não é algo que sem ele você não vai conseguir fazer. Com tripé fixo, eu fiz muitas fotografias. Gente, o tempo inteiro, a gente tem 50 mil inscritos aqui no Astrospace, tem 15 mil pessoas aqui dentro também do Instagram, Oberlan Fotografia. E, meu, diariamente eu recebo fotos de vocês, vocês me marcam bastante aí na, no Insta, principalmente. E eu vejo muita foto com tripé fixo de qualidade insana, gente. Então, não é algo que você dependa desse equipamento, tá? Mas se você quer... É, melhorar a qualidade das astrofotos, cara, vocês vão perceber de fato qualidade é mais sim, tá? Vocês realmente tem uma melhora muito significante, uma redução de ruído, você consegue trabalhar com ISO mais baixo, você consegue ter mais detalhes, mais tridimensionalidade do que você fotografa. E aí, se você une todas as técnicas, todo esse caminho, meu, aí você tá no melhor dos mundos. Beleza? Então, esse era o quinto e último item dessa listinha, é, dos pontos, das técnicas que me ajudaram muito a melhorar na astrofotografia. Porém, a astrofotografia não é só isso, né? eu só quis realmente trazer para vocês é, alguns desses pontos para dar aquele alerta assim de Pô, que legal, o tio é, teve esses pontos como referências legais e que, que ele percebeu que teve mudanças. Mas cada um de vocês é, pode ter uma mudança na, na qualidade e na visão criativa, né? a gente está falando de arte também, a astrofotografia também é arte então cada um de nós aqui você que está aqui no Insta você que está aqui no Astro Space cada um de nós tem uma visão tem uma é, uma trajetória e uma visão criativa e às vezes uma técnicazinha que eu nem falei aqui pode ser a técnica que vai te dar uma percepção muito superior na qualidade dos seus trabalhos tá então a astrofotografia Fotografia não é só isso tá e é por isso inclusive que eu tenho um treinamento mais completo que é a jornada do Astro Fotógrafo de Sucesso então eu vou falar um pouquinho sobre a jornada para vocês e eu já vou falar também sobre uma surpresa legal que tem relação com isso também, tá bom? É, basicamente, a jornada do Astrofotógrafo de Sucesso é o meu treinamento mais completo que eu tenho. Hoje é o maior treinamento do mundo em língua portuguesa voltado para a astrofotografia, o maior da América Latina, certamente, tá? E eu tenho lá dentro dessa jornada 45, mais de 45 horas de conteúdo que o tio gravou e produziu de uma maneira didática para vocês estudarem essa área maravilhosa de se fotografar o cosmos. Então, tendo uma noção de 45 horas, são cerca de 160 aulas, um pouquinho mais do que isso, é, a gente fala sobre astronomia, sobre fotografia, sobre técnicas de captura de astrofotografia, técnicas de pós-processamento, a parte de edição, técnicas mais avançadas. A gente tem palestras com mais pessoas de outras áreas também, porque, é, como eu disse, é uma arte. Assim como dentro das outras áreas da arte, né, do audiovisual, a gente também tem a astrofotografia. Então, tem o lado da criatividade, tem o lado da fotografia de paisagem, que é muito valoroso, é, é, valioso né, para a gente dentro do desse lado criativo. Então, tem bastante coisa nesse sentido dentro da jornada. Então, por isso que eu estou trazendo um pouco desse panorama para vocês, de que a jornada aborda em detalhes essas, esses cinco itens que eu falei para vocês. E, meu, anos luz mais do que. É, eu falei hoje aqui para vocês. Então é uma oportunidade legal para quem quer investir no seu conhecimento. Conhecimento ninguém tira da gente. Né? A gente tem um, Dedica ali algo pra gente, um conhecimento. Você está estudando, ninguém pode chegar em você e pescar esse negócio. Vai lá para você, ó, ai, arranca de você. Né? A gente pode perder um filtro que cai e quebra. Você pode é, vender uma câmera e não ter mais ela. Mas pô, chegar em você, alguém e falar, porra, me passa seu conhecimento. Você vai passar e aquela pessoa vai aprender também junto com você. Então, você não perde conhecimento quando você passa adiante. Por isso que eu estou fazendo essa live aqui, que vai ficar gravada, vocês vão poder revisar. Por isso que o Astro Space existe aqui também e a gente forma uma comunidade tão legal. Porque levar o conhecimento adiante é uma coisa muito legal e muito importante para mim. Eu dou muito valor para o lado da educação. Né? Inclusive, eu estou, coincidentemente, com a camiseta aqui do, do Paulo Freire, né? Que a educação não transforma o mundo. Educação... Muda pessoas, pessoas transformam o mundo, né? Então somos nós, o nosso potencial, a nossa comunidade, as pessoas que estão trocando informações, que estão compartilhando, levando adiante é, a, a mensagem, né? A comunicação, o conhecimento, é isso que faz com que gente, o mundo mude de fato, né? Então eu dou muito valor para isso. Tá, e o que, que eu tava querendo falar além disso, né? Da jornada aqui, que negócio é esse de surpresa, gente? Quando eu abri as inscrições ontem para a jornada do As Fotógrafo de Sucesso. A gente abriu também uma mentoria individual. Então, as primeiras pessoas que entraram ali ganharam um bônus onde eles vão ter acesso a uma mentoria individual comigo. Né? Onde eu vou poder ali é, fazer uma sessão entender bem como essas pessoas estão lidando com a astrofotografia, ajudar, tirando dúvidas e tudo mais. Inclusive, a gente vai marcar em breve aí, viu, pessoal? Com todos os alunos que entraram aí pela. e ganharam esse bônus da mentoria. Mas, além disso, tem um outro bônus lá que é a sala VIP. Que os próximos, né, os 30, inclusive o pessoal entrou também da, de ontem né, e de hoje, essas 30 primeiras pessoas que entrarem, né, ainda tem mais vagas aí adiante, vão fazer parte da sala VIP. Só que nessa sala VIP, eu estarei lá presente, sempre trocando ideias e tudo mais. E até então, não teria uma mentoria de vídeo. Uma coisa assim onde a gente poderia fazer uma chamada de vídeo. Seria uma mentoria. Trocando uma ideia mesmo, eu respondendo com vocês, trocando áudio, que já é muito legal isso, então um contato mais próximo com vocês, num grupo exclusivo dessa turma. Só que aí surgiu uma coisa legal que é a surpresa, tá? Todos vocês, galera, os que entraram e os próximos 30 alunos que entrarem para a jornada, além de fazer parte da sala VIP, essa sala VIP se torna, a partir de agora, desse momento, uma turma de mentoria coletiva. Exatamente. Então. Pelos próximos dois meses, além do meu acompanhamento no grupo, a gente vai poder fazer videochamadas a cada 15 dias, durante esses dois meses de acompanhamento. Cada 15 dias eu vou acompanhar o passo a passo de evolução de vocês. Então você vai poder entrar em vídeo comigo e falar Pô, Tio Berlan, fiz uma viagem, fui num camping maluco e falei, caramba, fotografei lá, mas eu não gostei dessa foto. O que, que eu posso melhorar? O que, é que eu errei? Como que eu posso aproveitar melhor essa, essa estratégia? Pois é a gente vai poder fazer isso trocando uma ideia, eu vou te direcionar, falar com você, então as próximas 30 pessoas que entrarem para a jornada vão ter acesso, além é, da sala VIP tá também junto nessa turma, essa mesma turma da sala VIP, ela passa, né, ela foi promovida agora, a sala VIP da mentoria coletiva por dois meses, então são dois meses que a gente vai poder fazer chamadas a cada 15 dias e eu vou acompanhando, e não é só fazer chamada e bate-papo qualquer não, É a gente tem um Método, uma metodologia. Eu vou aplicar com vocês um método de mentoria para que a cada sessão a gente dê um passo adiante, chegue mais alto, de acordo com cada uma das especificações de cada um de vocês. Cada um tem um objetivo, agora a gente falou aqui. É, às vezes você só quer fotografar a paisagem, Pô, às vezes você quer melhorar na fotografia de céu profundo. Pô, às vezes você só quer estudar um pouco mais para conhecer melhor o céu e por aí vai. Então, esse. Era o bônus bem especial aí, a surpresa que tinha dentro desse meio. E tem outra coisa legal, né? O Breno tinha comentado ali a respeito é, de, pô, às vezes é meio chato de achar alguém para você ir fotografar, ou de lugares que são legais para você fotografar. E aí surge o AstroSpots, que é um mapa colaborativo internacional da nossa comunidade da Jornada do Astrofotógrafo de Sucesso. Esse mapa que está crescendo pra caramba, todo dia os alunos estão contribuindo ali com as suas astrofotos, é um mapa... No qual você vai simplesmente entrar nele e vai olhar ali próximo da sua região. Se algum astrofotógrafo já fotografou lá, vai ter um PIN, passa pela minha curadoria e do Prati também, da toda a equipe aqui do AstroSpace. E a gente vai curar né, cada um desses lugares, se ele é seguro, se não é. E você sabe já, pô, que legal. Então, se eu for nesse lugar, eu vou ter uma experiência parecida com essa que algum parceiro da jornada já esteve. E mais, se alguém da jornada já esteve. Tem alguém perto de mim nesse local? Por que não chamar essa pessoa para ir fotografar? Então, esse mapa Astro Spots, ele nasce junto com essa turma aqui da jornada do Astro Fotógrafo de Sucesso, beleza? Fora isso, se você entrar para a jornada e não curtir, você tem 15 dias de garantia da data ali que você se inscrever. Pô, 15 dias, você pode entrar, consumir o conteúdo, ver se seria é para você mesmo. Se você vê lá com o bigode do tio, poxa, não tava legal, não gostou muito, pô, tudo bem. Você não precisa nem. Meu, é sério. Você me manda um e-mail ou clica lá para reembolsar integral o reembolso para você sem burocracia. Tá bom? Então eu quis trazer um pouco dessa perspectiva também da jornada, mais em detalhes para vocês, porque é muito legal e toda vez que eu abro turmas, eu gosto de trazer esse panorama, porque eu vejo tanto potencial dos astros fotógrafos conseguirem chegar cada vez mais longe. E a jornada é uma coisa que eu vi transformar a vida de muitos alunos, né? A gente tem aí centenas de alunos na jornada. E é muito gratificante, tá? E ao mesmo tempo, gente, é, eu gosto de lembrar isso de vocês, é, eu abdiquei de tudo na minha vida, tudo. Eu trabalhava com TI, trabalhei com outras coisas, eu abdiquei de absolutamente tudo na minha vida para poder ensinar astrofotografia para as pessoas. Então, a jornada do Astrofotógrafo de Sucesso é o que faz com que o canal Astrospace exista, com que o curso cresça cada vez mais e a gente continue mantendo esse propósito é tão valioso para mim que eu vejo que é tão valioso também para tanta gente que certamente para você também é valioso, tá? Então sempre que eu abro uma turma da jornada eu fico extremamente feliz e grato por ver tanta gente entrando. Então eu acho que se você quer dar um passo adiante estudar sua fotografia, chegar mais longe, estudar num método legal, pô, tirando dúvidas com um cara que quando você perguntar ele vai ter um prazer de responder que é o propósito de vida dele, que sou eu esse cara, <laughs> eu acho que vale a pena você investir. Tá bom? Aqui no chat eu vou colocar o linkzinho para você entrar na jornada e basta você entrar, tem uma, uma página bem completíssima com bastante informação, com todos os bônus, tem alguns outros bônus, tá? Mas é, se você tiver qualquer dúvida, você pode me chamar no e-mail suporte.astrospace.com.br e também no meu direct do Instagram, tá bom? Aqui pelos comentários do YouTube também estou sempre de olho. Se quiser tirar dúvida, gente, é isso. E outra, a gente tá no chat em live agora nesse momento. Pode fazer as perguntinhas que vocês quiserem também. Beleza, gente? Deixa eu ver aqui o que está que, que que rolando. Uh, o Thales falou: o Astro Spot é um app? É um mapa do Google, tá? Ele é um Google Maps, então ele abre no browser no seu celular, ele abre no seu computador. Então tem uma compatibilidade muito grande. Você abre com iPhone, com Android, com notebook, com o sistema do carro lá. <laughs> você abre, só que ele é um mapa customizado só pra gente. Ele é um mapa fechado da comunidade da Jornada do Aço Fotógrafo de Sucesso. Então, todos os pins que estão nesse mapa são exclusivos dos alunos, da galera da jornada. Então, cada um ali, você pode simplesmente ir lá depois na comunidade Belan, que é uma comunidade vitalícia, né? Você tem acesso a essa comunidade entrando para essa turma. É, essa comunidade é completamente vitalícia, você pode ficar para sempre aí nessa comunidade. Você chama a pessoa lá e falou: oh, Claudião, Claudião que tá aí, deve estar tá aí no chat. Claudião, onde você fez essa foto, pô? Ele vai falar, eu fiz essa ponte aqui, essa foto aqui na, como é que é, o Claudião, fala pra gente no chat aí. Na Ponte do Inferno, no Rio da Morte, <laughs> no Vale das Almas, que é um lugar lá em Minas Gerais. Entendeu? Então você tem contato com essas coisas bem legais. Deixa eu ver aqui as perguntas que vocês deixarem. Ó, o Breno falou, eu uso o Stellarium, mas acho o Sky Safari bem mais preciso para Encontrar os objetos. Ah, pessoal, vale lembrar, tá? Essa a sala VIP com o pessoal, todo mundo aí da mentoria coletiva, são só para os próximos 30, tá bom? Então, é, garanta isso logo para você não perder essa oportunidade, tá bom? Porque geralmente enche um pouquinho rápido sempre que eu abro turmas de mentoria coletiva, tá? Realmente a galera gosta. Aliás, quem tiver aí no chat, é, o Claudião, que está aí, dá um toque aí se você curtiu a, se curte a mentoria, né? Os nossos papos, né? E, ó, linkzinho aí no chat pra vocês, viu? Deixa apinado. Ah, ele colocou aqui, ó. Ponte do Inferno, Rio das Mortes, a um pé do mo ao pé do Morro das Almas. Rapaz, que lugar assustador esse aí, hein? <laughs> ó, o André Lima. Boa noite. Já garanti minha vaga, já assisti as primeiras dicas. Curso bem elaborado, conteúdo show de bola. Valeu, Andrezão. Seja muito bem-vindo. Ó, galera entrando aí, meu. Que show, hein? O Roberto. É, falou aqui... Oberlan, mostra o caminho das pedras para fazer um Sky Tracker chegar da China até a gente. Não vale a BH. Pô, rapaz, isso aí realmente é, é um desafio que a gente ainda acaba vivendo aqui, né? No Brasil, por não ter tantos Star Trackers no Brasil. Uma coisa legal é que na Amazon Brasil já tem o Star Adventurer da Skywatcher, tá bom? Esse tracker ainda está disponível. Você consegue é, já comprar aqui direto do Brasil. Agora, se você quiser algum outro... Aí vale realmente olhar tipo um AliExpress ou usar a ferramenta Grabber. Tem uma ferramenta que ela une pessoas que estão viajando de fora do Brasil para cá com pessoas que querem coisas de fora do Brasil aqui pro Brasil. Aí, o meu primeiro Star Tracker que eu tive, que era um Sky Tracker Pro, eu comprei pela Grabber e chegou meu tranquilamente aqui para mim, tá bom? Então é, dá uma olhadinha na Grabber, G-R-A-B-R, mas também olha na Amazon Brasil que tem o Star Adventurer, beleza? O John Diogo falou aqui, é, legal essa ideia de spots. Pois é, cara. Eu já tô curtindo muito porque já tomou conta do sudeste e sul e tá chegando já mais pro centro-oeste o mapa, né? Que como ele é colaborativo, tem os lugares que eu já visitei, mas também tem os lugares que o restante da nossa galera aí da jornada, o pessoal tem gente da Espanha, gente de Portugal na jornada. Toda essa galera que tá cada um num cantinho ali, pode ir lá e falar: "Não, opa, eu Tô aqui, sei lá, igual um exemplo, Fernando Sabino aqui. Tô na Austrália, fotografei aqui em Sydney. Pô, ele consegue colocar um pin lá. E aí, quando tu visitar a cidade, né, numa viagem, você já sabe ali um lugar legal e um astrofotógrafo que tá pela região, muito provavelmente, tá? Isso é bem legal. O Oswaldo falou: "Cara, eu sou apaixonado pelo tema e completamente leigo no assunto. Será que eu vou conseguir acompanhar a turma?" Então, Oswaldo, o curso ele tá 100% gravado, tá? Então, justamente pensando nisso, para que cada um estude no seu tempo, é, a gente fez esse curso completamente gravado. Então, você pode entrar lá, assistir as aulas no ritmo que você quiser, tá? Sem pressa nenhuma. Tem uma área de perguntas que, meu, várias vezes na semana eu tô entrando para tirar as dúvidas de todo mundo, tá? Então, eu entro lá e respondo todas as dúvidas que vocês tiverem. Além disso, você você estando na comunidade Berlan, você pode simplesmente me marcar lá, arroba o Berlan e mandar sua pergunta. A galera também do, da comunidade é muito engajada, todo mundo trocando ideia, então eles sempre também estão se ajudando ali. Então fique tranquilo, tá. Cada um desses astros fotógrafos que está na jornada está em um nível, em um estágio. Inclusive a mentoria coletiva da sala VIP dessa turma, é, o acompanhamento de mentoria que eu faço, apesar de ser coletivo, ser todo mundo trocando ideias ali, é ele é um direcionamento individual, então cada um sabe aonde quer chegar nas fotografia e qual é a velocidade que você quer chegar nos seus objetivos, certo? Às vezes você tem um tempo de aprendizagem que é mais rápido ou é mais lento do que os outros, mas não é uma competição ou não é uma turma que ao mesmo tempo está andando pela, da mesma forma, tá? Tem pessoas que estão ali e que estão aprendendo, dando os primeiros passos e que vão seguir com o seu caminhar ali durante esses dois meses, mas que, qual é a ideia? Daqui dois meses. Quando você olhar para trás, você vai falar: caramba, é, valeu muito mais a pena eu ter começado aqui, eu já evolui muito mais do que eu tinha começado há dois meses atrás, entendeu? Então, essa é a ideia da mentoria coletiva. É, além da jornada, você tem acesso a todas essas aulas gravadas, que você pode assistir offline pelo celular também, que é o aplicativo Sparkle, você conseguir falar: pô, é, eu, pô, eu quero evoluir ainda um pouquinho mais rápido, com a ajuda do tio, o tio ali trocando ideia, me dando um feedback direto. No meu objetivo, e a cada 15 dias, por que 15 dias? Porque é um tempo legal onde você pode conseguir aplicar o que você estudou, né? O que você tinha pretendido. Ah, quero fazer uma foto da Via Láctea aqui perto de casa. Daqui 15 dias eu vou voltar e vou falar. E aí, como foi para você os últimos 15 dias? Deu certo? Você conseguiu? O que que surgiu de dúvida nesse período? Né? E como o que, que a gente vai fazer a partir de agora? Você vai editar essa foto? Você vai recapturar? É, o que, que deu de erro? Quer melhorar o seu foco? Enfim. Para cada pessoa, a gente vai ter um plano de ação diferente. Então, ao mesmo tempo que é. Coletivo é direcionado individualmente. E por que então que é coletivo, né? Porque as dúvidas de cada um sempre geram um quórum ali, uma comunicação, onde todo mundo ganha. E como eu sempre falo, todo mundo que já passou pelas outras turmas de mentoria sabe muito bem, todo mundo aprende com as experiências de todos. E todos nós temos a contribuir e muito a aprender. Então, eu manjo de fotografia, eu vou passar isso adiante, mas tem gente ali que está em várias outras áreas, que tiveram vivências diferentes e que estão trocando experiências e no final essa turma vira muito amiga e todo mundo acaba crescendo como comunidade, como pessoa também, como fotógrafo, como fotógrafo. Enfim, é muito legal a troca, a experiência que tem dentro da mentoria. Tá bom? bom o Oswaldo falou, vou fazer minha inscrição já, valeu. Aí sim, Oswaldo, tamo junto, viu? Conta comigo em tudo que você precisar, viu? Ó, o Charles Agra falou: Quero esse. Eu acho que é, o Sky, é o, o Sky Tracker Pro. Se for, cara, vale a pena, viu? Deixa eu tomar um golinho de água agora que o café acabou. Beleza. Vamos lá. Ó, o Sandro Mauro falou: Salve, Oberlan. Essa madrugada, se o céu ajudar. Opa, deixa eu ver o Insta aqui rapidinho, pessoal. Só um segundo. Essa madrugada, se o céu ajudar, dará para fazer uma linda foto. A ISS passará pertinho da conjunção dos planetas às 5h16. Eu vi pelo Heavens Above. Pois é, né? O pessoal estava ouvindo um, alguns Instagrams comentando, né? A gente vai ter uma excelente observação da ISS, aí uma das melhores do período, né? Mas eu não tava muito a par, não. Como está um pouco nublado aqui em Guarulhos, vou torcer para ter uma visualização legal a respeito. Mas obrigado por comunicar e é sempre bom a gente estar tá atento para esses eventos astronômicos legais, né? Uh, o Thales falou: acredito que você evolui muito rápido com a jornada. Eu também não entendia nada e só assistindo os vídeos do tio no YouTube já melhorei bastante. Valeu, Thales, tamo junto, viu? É, sendo bem sincero, quando eu vejo os, os antes e depois assim de, de alunos, é, eu fico muito feliz, porque realmente é, é visível assim como o pessoal. Claro que tem o um lado é, do, do trabalho que eu fiz aqui junto com o Prati, com a galera aqui do Astrospace para criar um conteúdo especial, mas principalmente, gente, principalmente é, você falar assim, meu, eu vou me dedicar nesse negócio, porque eu gosto disso, e ver resultados assim, é uma coisa que eu falo, que legal de ter visto as pessoas terem dedicado um tempo de suas vidas em algo que, poxa, é incrível, né? A astrofotografia, para muita gente, muita gente pensa assim, ah, é só um hobby, não é só um hobby. A astrofotografia, muitas vezes, é um refúgio, né? Às vezes é um, um lazer ali que você pode ter com a sua família, com, com seus pais, com seus filhos, com pessoas que você ama, né? Você poder fazer uma viagem, ter uma experiência legal. É uma busca de conhecimento muito rica. A astrofotografia proporciona tudo isso pra gente, né? Então, eu não consigo enxergar a astrofotografia da mesma maneira que eu enxergo ela como um hobby, sabe? Simples, sei lá, alguma outra coisa. Não consigo nem pensar, sei lá, tocar um violão. Pra mim, é, é muito valioso tocar um violão. Mas a astrofotografia, ela tem um, um campo de amplitude tão grande de possibilidades, e de um lado filosófico, de um lado científico, é, de um lado de conhecimento, né, de, um, de um fortalecimento de uma comunidade. Né? Você poder se unir com mais pessoas que gostam de ficar com a cara para cima, assim como você, pô, eu acho muito especial, de verdade. A astrofotografia é mágico. <laughs> Olha lá, o Sandro falou que a astrofotografia é como uma terapia para mim. É verdade, cara. Aliás, joguem aí no chat o que, que as que que fotografia representa para vocês. É, eu sempre vejo muitas visões diferentes, de verdade. Muitas é, formas de se enxergar as fotografia. É, para alguns alunos, até, a fotografia é fonte de renda. Pois é, tem alunos que estão aprendendo e levando adiante em suas regiões para a criação, por exemplo, é, de passeios astronômicos, é, de workshops. O querido Jonathan Santos, lá do Paraná, ele está fazendo isso. Tá, então, olha só, um campo novo que surge até é, de criação, por exemplo, de uma fonte de renda extra. né Então, tem muitas visões possíveis do que pode ser feito na Astrofotografia e eu acho valiosíssimo é, cada ponto que ela nos proporciona. Né? Hoje, é, olhando para a comunidade do AstroSpace, para tudo que tem também da jornada, os alunos, todo mundo, a é, Astrofotografia para mim significa viver, é, acordar e saber que eu tô aqui. É, fazendo algo que eu amo junto ali. Com a, que, que envolve a Astrofotografia e uma comunidade é, tão legal, tão é, humilde. Que eu ve, o que eu vejo é isso: a galera da Astrofotografia é, são pessoas mais humildes de passar o conhecimento, de trocar uma ideia legal. E pô, isso é valioso pra caramba, de verdade. Ó, o SDR falou: Capturei várias fotos que a ISS transmitiu. É, tá no meu Insta e na Twitch. Ah, acho que ele falou que transmitiu. Tá no Insta e na Twitch. Tá no Insta, tem na Twitch. Legal, cara. Depois eu vou dar uma olhadinha, hein? Muito show. Olha aqui o o queridíssimo On Step Brasil falou que ó, astronomia, astrofotografias completa a minha vida e até a minha renda, tá vendo, ó? É isso, ó. Querido On Step Brasil faz um trabalho fantástico aí com montagens equatoriais, galera. Sério mesmo. Meu, que legal, cara. É isso, entendeu? Para mim hoje que eu também abdiquei de tudo pela astrofotografia, é é uma fonte de renda também com os meus cursos. É uma, uma forma de eu estar tá trocando ideias sobre algo que eu amo. Então, é uma paixão, né? É um refúgio, porque toda vez que você faz uma viagem, você tem contato com o céu estrelado. É, é muito único, né? Vocês sabem, gente. Vocês sabem. Quem faz as fotografias, vai para um lugar escuro, desliga os sons, as luzes e tudo, e olha para o céu. Só o som ali dos grilinhos à noite. Meu Deus, é, é uma experiência que... É indescritível, né? <laughs> o Cláudio falou aqui: é, Alberlan, postei um spot de poema no mapa. E ainda não apareceu. É porque é, todos os pontos eles passam pela minha curadoria e eu cadastro manualmente lá, tá? Pra que realmente fique sempre organizado no mesmo padrão. Então tá na filinha lá, o seu. Tem mais cinco spots que eu vou adicionar em breve. E aí, logo, logo, ele vai estar tá lá no mapa para vocês, tá bom? Ó, o Thales falou aqui, ó. Pra mim, realmente é um refúgio dessa vida corrida e louca. É o momento que eu me sinto desconectado da Terra e ligado no universo. Caramba, é legal, cara. É isso, né? O One step Brasil falou: não sou rico, mas sou feliz. Tamo <laughs> junto, meu irmão. <laughs> Exatamente isso, né? A gente tem o. É a questão do propósito de vida, né? É... Eu gosto daquela. Tem uma frasezinha que é bem legal, que é. Como é que é o negócio? O pobre é aquele cara que tá lá sentado com a varinha pescando no, no rio, e o rico é o cara que se dedica pra caramba que vira diretor da empresa, que vira multimilionário para no final da vida ele pegar uma varinha e pescar no rio, né? <laughs> às vezes, não que exista algo errado em ser rico ou pobre, não é nem disso que eu tô falando, mas principalmente pelo fato de que às vezes o grande valor da vida ele tá em uma coisa que é muito mais simples, só que a gente está num loop tão grande na sociedade que a gente não consegue perceber que o, o menos é mais muitas vezes, né? O menos eu digo numa vida mais simples, em algo que seja realmente valioso para gente, né? Eu acho que é, essa metáfora é bem legal que, abordando isso, né? Mas pessoal, é isso, tá? Queria agradecer cada um de vocês que está aqui, que acompanhou a live, que acompanhou aqui pelo Instagram, que acompanhou aqui pelo astrospace Vou colocar aqui para nossa galera do chat do Insta. O link para entrar para a jornada também, tá? Tá aqui, ó. Entrando nesse linkzinho, tá na descrição, tá aqui do do Insta, né, na bio, você pode entrar para a jornada por lá, tá bom? É uma forma legal de você estudar as fotografia. E legal que você pode vir pro YouTube assistir essa aulona de novo, tá? Essas cinco técnicas legais. Vocês aqui também, gente do YouTube Zastro Space. pessoal, obrigado, obrigado mesmo. Eu espero de coração que todos vocês tenham gostado, que tenham curtido essas técnicas, que vocês estejam curtindo o Astrospace Space e que, se vocês querem dar um passo adiante na jornada, aproveitem esse momento. Eu realmente não sei quando eu abro uma próxima turma, a gente está focando 100%. Sempre a gente foca é, na turma atual bastante para dar muita atenção, dar qualidade. Então é um bom momento, porque a gente está num, num período maravilhoso da Via Láctea. Então, começar a estudar. É, ter o meu acompanhamento durante esse período também a gente fazer umas sessões bem legais de mentoria. Acho que é bem legal para que a sua astrofotografia já chegue num nível muito legal e você já aplique direto com a temporada da Via Láctea no auge, né? Então, tem bastante benefício nesse sentido. Pessoal aqui do Insta, muito obrigado de coração. Nos vemos na próxima live. Um grande abraço astronômico e valeu. E para vocês aqui do Astro Space, né? Obrigado mesmo de coração, gente. Ó, Oh, o Osalto falou: "Tio, já sou membro". Aí sim, meu querido, bem-vindo, viu? Conte comigo em absolutamente tudo que você precisar nessa jornada, cara. Nós vamos ter muita figurinha para trocar, tenho certeza que eu vou aprender muito com você também, viu? Que mais aqui, ó, oh, legal. Maravilha, gente. É isso, um grande abraço astronômico e valeu. Amungkup